É o Thiago Rino, Milton, ele que vai falar um pouquinho sobre a questão dos atletas também, direito esportivo, enfim, tá na linha para poder conversar conosco sobre a lei geral do esporte e os atletas de futebol. Pode chamá-lo. Ô, doutor, bom dia para o senhor. E você me mandou aí durante. Eu estava em Minas Gerais, eu estava lendo lá. Você me mandou relação dos jogadores e dos times que estão ao seu lado. Ao seu lado como? Explique essa história que os clubes não estão gostando. E tá bom sinal. Por favor, doutor. Bom dia, Milton. Bom dia, ouvintes. Guilherme, obrigado por permitir um pouquinho para a gente levar ao lado dos atletas. Tudo iniciou pelo seguinte, Milton. Tem um grupo de capitães que disputam as séries A, B, C e D do Campeonato Brasileiro e as principais lideranças de cada clube. E eles montaram um grupo de WhatsApp, acho que em 2019, 2020. E em 2020 inseriram tanto eu quanto o Felipe para ficar até as questões gerais do esporte, né, de serem debatidas ali, ó, gostaríamos de fazer esse requerimento, surgiu essa situação. Então, desde isso, eles vêm pontu algumas matérias, algumas leis, algumas coisas, eles vêm pontuando e a gente vai transformando da forma jurídica os requerimentos, os anseios, os pedidos desses atletas, que representam todos os clubes que disputam o Campeonato Brasileiro. Assim que surgiu esse movimento deles, tá? Bom, tá vendo? Muito obrigado. Agora, cite aí o que o senhor me mandou no zap em relação aos jogadores que apoiam essa sua luta jurídica para o bem dos jogadores de futebol, entendeu? E os clubes não estão gostando, repito, é bom sinal. Eu quero saber os times que estão do seu lado, da sua ação, parabéns e até obrigado. E também os times e os jogadores capitães, por favor. Time que está nos apoiando, está apoiando a vontade dos atletas, praticamente nenhum, tá? Agora, com relação ao lado atleta, basicamente todos, porque ó, eles combinam, tem esse jogo da rodada, fulano de um time e fulano do outro, eles combinam, vamos fazer a manifestação, vamos. Então, praticamente, essa manifestação tem ocorrido nas quatro divisões do brasileiro, em copas estaduais, em finais de campeonato de segunda divisão, tanto da Bahia, Rio Grande do Sul. Então, acredito, creio eu, que são todos os atletas profissionais de futebol do Brasil, tá? Mas Inclusive as vocês estão postagens. reivindicando o quê, doutor? De forma resumida, o que que essa Resumida, ação nobre, o que que está acontecendo, o que que vocês esperam conseguir? todo o processo legislativo que envolve essa Lei Geral do Esporte, ela passa, ela tramitou e caminhou sem permitir, sem consulta aos atletas, sem oportunidade que eles expusessem assim suas vontades. Então, foi uma lei geral do esporte que vai tocar diretamente no futebol, no qual vai atacar diretamente os 26 mil atletas profissionais de futebol que temos no país, sem que nenhum deles pudesse se manifestar. Foi um processo democrático, antidemocrático contra os atletas, tá? Esses são os pontos, esse é o ponto inicial de tudo. Aí muita gente tem indagado, ah, mas os atletas estão só agora correndo atrás do prejuízo? Não é verdade. Desde o ano passado, 2021, quando caminhava, tramitava na Câmara esse projeto 1153, foi feito o requerimento, eu tenho até o número dele aqui, ó, 15/21, para se ouvir os atletas. E ali foi indicado, acho que eu para falar a parte jurídica deles, mais três atletas profissionais que eles escolheram entre eles para poder debater, levar a vontade dos atletas no PL. Foi aprovado pela Câmara esse requerimento e nunca permitiu que os atletas falassem. Tramitou a lei, foi aprovada a votação, sem ouvidos. No dia que antecedeu a votação em plenário, acho que semana passada, retrasada, todos os atletas enviaram mensagens para o deputado relator, batizado, fizeram postagem via redes sociais: por favor, nos ouça, não leve amanhã, não leve a votação agora, deixa a gente falar sobre quatro, cinco pontos só. E depois leva a votação, mas eles foram ignorados, infelizmente. Doutor, então o nome dos três jogadores, por favor, que temos que aplaudi-los. Sim, na época que se prontificaram aqui, está cravado o nome deles nesse requerimento, tá? Requerimento 15 de 2021. Era o Fernando Praz, Hudson do Fluminense e o Washington, um atacante. Tá vendo? Washington Agora, Macaroni. doutor, a gente é ignorante em matéria de direito e tal.
Mas, enfim, a sua luta e dos jogadores, dos capitães, visa conseguir o quê? Por favor. Olha, para que todos possamos entender melhor, essa Lei Geral do Esporte, ela revoga integralmente a Lei Pelé. A Lei Pelé não é boa, precisa de ajustes para todos os lados? Sim, mas nós poderíamos caminhar melhor, evoluindo o que nós já temos, não simplesmente rasgando o que nós já temos e fazendo uma nova. Eles têm, assim, em vista quatro pontos principais, tá? Com relação ao fim da estabilidade, vamos imaginar um atleta que sofreu uma lesão, precisa de uma operação. O clube não precisa comunicar, é um acidente de trabalho típico. O clube não precisa abrir o CAT, está desobrigado a abrir, comunicar o acidente de trabalho. Se o clube custear, ó, fiz sua cirurgia, você está bom? Está bom, pronto, não precisa mais renovar o contrato como todo trabalhador normal. Ou seja, ele perde a estabilidade. E engraçado que o processo legislativo dessa lei fala assim, ah, vamos colocar o atleta como trabalhador normal, mas só que pega um pedaço de cada segmento da legislação e empurra a goela abaixo para os atletas. Esse é o motivo de chateação. Caso de transferência, para um atleta mudar de clube, vem uma proposta melhor, pela lei hoje ele tem que pagar 2.000 vezes de multa, aquela cláusula indenizatória, para o clube. 2.000 vezes o valor do seu salário. Para o clube dispensar esse atleta, ele tem que pagar simplesmente metade do que deve, 50%. E são os pontos muito... Você vê a quebra do equilíbrio, né? Já não tem equilíbrio. Agora, fica mais grave, contundente ainda nessas situações pontuais. Podemos ter demissão em massa. Foi aumentado também o direito de imagem, a possibilidade de ampliar assim, a proporção de remuneração como direito de imagem. Então, são esses pontos que pesaram em favor dos atletas. E, por isso, toda essa manifestação legítima, pacífica e democrática deles. Mas em que pé está, doutor, a sua luta aí para os jogadores, por favor? Que pé que está a sua luta? Olha, hoje, esse PL, o projeto de lei, foi devolvido ao Senado. Então, eles fizeram uma manifestação geral, marcando todos os senadores. Nisso, o senador Romário se prontificou, falou, ah, então eu gosto desse tema, vou tentar ser o relator para vocês, mesmo que eu não seja, vou tentar brigar por vocês no Senado. E aí marcou reunião a semana passada, tiveram presentes vários atletas para ele, ele ouviu os pontos, foi traçado num documento escrito, todos os presentes assinaram, entregaram para o senador Romário, e agora aguardar o andamento no Senado. Mas já tem um plano B também, né? Qual é? Depois do Senado, vai para a sanção presidencial. Então, vamos aguardar a votação no Senado. Se for mantido contra os atletas, a gente vai pleitear, eles vão pleitear uma reunião com o presidente da República para tentar o veto. Agora, o Romário ainda não é o relator, ainda é cedo. Ainda não é o relator. Esse projeto deve ir à votação em agosto. Então, até lá, eles pretendem continuar com as manifestações, que estão bem suaves, né? Pode ser que eles entendam, que eles que definem como, o que vai ser feito. A gente só orienta a questão jurídica. E pode ficando cada vez mais contundente, mais grave, para chamar a atenção e mobilizar mesmo, né? Doutor Rino, então é o seguinte, mostrando melhor o que reivindica o jogador de futebol através da sua condição de advogado, o que os jogadores querem com esta sua ação que você assina e o que, se pretende, por favor? Olha, eles querem serem ouvidos na lei que alterou todo o sistema esportivo nacional, incluído nesse caso, o futebol, que é o maior empregador de esportes da América Latina, o futebol brasileiro. Eles querem serem ouvidos para que não se coloque tudo como verba extra-folha, não salarial. Eles querem ser ouvidos para que, em caso de acidente, eles tenham condição de ter a estabilidade, como todo trabalhador, e essas situações pontuais. Pois não. E são quatro artigos da lei. Posso descrevê-los? Pode, fica à vontade. Artigo 85, parágrafo 12. Artigo 84. Artigo 96, inciso 3, parágrafo 3º. Artigo 164, parágrafo 2º. Esses são os quatro artigos
principais que ferem os atletas. Temos outros que envolvem atletas menores de idade, são relevantes também, mas os que mais destacam são esses. Tá legal. Então a gente vai torcer aí. Eu quero que o senhor repita os jogadores que mais estão lutando ao seu lado para conseguir o que vocês pretendem. Eu posso afirmar categoricamente que são todos os atletas, as lideranças dos times da Série A, B, C e D do Campeonato Brasileiro. Nesse grupo estão todos os capitães, tá, de clube. Não é um movimento de um atleta de um clube. Eles funcionam da seguinte forma: nós vamos nos manifestar nesse jogo. O capitão leva para o time e fala: pessoal, vamos ou não vamos? Eles votam democraticamente, vamos aderir, todo mundo quer. Então, é basicamente a legitimidade pertence a todos os atletas. Nós tivemos um vídeo muito bom do Diego Ribas, do Flamengo, que explicou detalhadamente no Instagram, na semana passada, o motivo e os objetivos dessa situação. Ele fala muito bem, por sinal, vale a pena dar uma conferida nesse vídeo. Aliás, o senhor me manda isso, por favor, que não chegou a mim. Aí eu publico nas minhas redes sociais aqui. Sim. E a gente tem ficado muito preocupado também com a questão do deputado que foi o relator na Câmara, na questão de postagens repetitivas. Por exemplo, eu fui bloqueado por ele nas redes sociais e no WhatsApp. Escuta, quem é ele? Quem é ele? Quem é ele? Por favor, deputado, pode nominar. Posso. Deputado Felipe Carreiras, relator desse projeto da Lei Geral do Esporte e parente, salvo engano, irmão do vice-presidente do Esporte Recife. E ele vem categoricamente falando assim: ah, esse movimento dos atletas não tem CNPJ. Eu ouvi fulano de tal, Beltrano, como é que eu vou ouvir todos os atletas? Está bem claro, não foi solicitado a oitiva de todos os atletas, até porque isso é impossível. Por isso que os atletas escolheram 3 representantes na época para serem ouvidos e não foram ouvidos por ele. Fica fazendo postagem para, na hora que isso chegar até a torcida vai apoiar o seu clube. Em resumo, tentando uma tentativa de incitar violência para o torcedor contra o atleta. O dirigente de clube precisa entender, de uma vez por todas, que o patrimônio do clube é o seu atleta. Quem vai ao estádio vai ver aquele clube com aqueles atletas. Senão se esvazia isso tudo. Tem que haver um equilíbrio, né? Agora, doutor, quem que está querendo esvaziar a sua luta aí, a sua ação e dos jogadores também? Porque temos a chamada bancada da bola, né? Esse deputado que o senhor citou aí, eu confesso que nunca vi mais gordo, entendeu? Mas quem? Isso que eu queria saber do senhor, exatamente, quem que está travando a coisa? É possível a gente, numa leitura do projeto de lei no qual ele foi relator, verificarmos o seguinte: esteve presente CBF, ele ouviu o CBF em inúmeras oportunidades, diversas federações de futebol, e recebeu exclusivamente vários times, vários clubes pessoalmente. Tá? Todas as reuniões constam no projeto, no andamento do PL. E suprimiu a voz dos atletas. Então, a grosso modo, nos parece que essa é a vontade futebolística de federações e clubes para se impor ao atleta. Por isso, manifestação deles. E quando o meu amigo Eduardo Guido Zebini, marido da minha maravilhosa companheira de terceiro tempo da Band, Lívia Nepomuceno, sempre erro o nome dela, ai, ai, ai. Mas eu falei com ele, ele ainda estava lá na CBF, eu liguei, porque eu fiquei sabendo o que estava acontecendo com o Pelé, entendeu? E eu tentei resolver a coisa, mas não tive retorno do advogado, doutor Cassione. E porque eu amo o Pelé, que eu sou, e não é pouca coisa em relação ao que minha carreira me deu, foi tudo devido a jogador velho e principalmente o Pelé. Sim. Entendeu? E aí eu falei para ele: olha, fala com o presidente aí e tal, porque é uma coisa simpática, o Pelé tá precisando. Porque o Brasil é o Brasil, seleção brasileira é seleção brasileira, por causa do Pelé, entendeu? Porque esse jogador brasileiro, ele tem grife, a terra do Pelé. Então o Pelé tinha que ter, eu reivindico duas coisas que eu pedi para ele, mas logo ele saiu, não deu para fazer nada. Estabelecer 0,5% de toda a transferência de jogador para o exterior para o Pelé.
entendeu? Pro Pelé, para ajudar o Pelé, para devolver um pouquinho que o Pelé fez para os jogadores atuais. Tem um monte de jogador comum jogando na Europa e no Oriente Médio, sabe, de países folclóricos da bola, ganhando fortunas. Por quê? O Pelé que inaugurou o futebol do Brasil, e as excursões do Santos Futebol Clube mostraram, principalmente na África, como era o futebol brasileiro. E eles, que sempre, o negro sempre com baixa estima lá na África, quando eles viram lá o Edu, o Abel, o Coutinho, um tal Pelé jogando aquilo tudo, eles falaram, ó, mas peraí, pô, eles são negros como nós. Nós temos que jogar aqui, não temos que ficar com vergonha, com medo dos outros, não. Olha o que, que aconteceu no futebol africano. Vários países temos lá disputando cabeça a cabeça, em times e seleção também. Camarões que o diga. O que, que o senhor acha dessa ajuda aí? E outra, tinha que ter também um percentual para o jogador. Além dele ganhar um absurdo quando ele vai embora, mas tem que ter para o clube também, ou para ele, tem que ter um percentual também. Porque está todo mundo ganhando, menos o jogador. Ô Milton, eu tenho assim, em mente que são dois fatores do futebol antigo, futebol clássico inicial aqui no país, que transformaram o Brasil na potência futebolística. Primeiro, o surgimento de inúmeros craques, como o maior de todos da história do futebol, que é o Rei Pelé. E também, deve-se muito às rádios, que transmitiram, ainda transmitem, todas essas partidas de futebol em todos os cantos do país. Qualquer jogo profissional, amador, tem uma rádio transmitindo. E essa lei atual, ela fere também as rádios. O futebol tem essa grandiosidade que ele tem porque as rádios divulgaram. Não adianta ter um jogo espetacular aqui no terreno do lado de casa se não tiver quem transmita, não torne público, né? A gente está indo um pouco na contramão das coisas. Então, doutor, ele pintou aí recentemente, faz duas semanas ou três, que os clubes... Como é que é mesmo que eu ia... perguntar para você, eles querem muito mais e nada para o jogador, entendeu? Apesar que hoje eles têm empresários, eles têm advogados, etc e tal, mas realmente, e os dos anos 50, 60 e 70 que construíram esta marca? É igual vinho. Você chega e fala, ó, tô com vinho italiano aqui, olha, um vinho chileno, olha, tudo, italiano, pô, francês, legal. Agora, você pega lá, digamos, Moçambique tinha lá o vinho Cerávolo, fechou, entendeu? Então, o jogador, quando é do Brasil, o pessoal pensa também que, olha, é turma do Garrincha, do Pelé e tal, que os caras que fizeram o nome da seleção brasileira. Então, precisava ter... Assim, eu acho que tinha que ter uma ajuda da CBF, que ganha fortunas, entendeu? Para ajudar esse pessoal, O Moacir, campeão do mundo 58, na reserva do Didi, ele tá lá... minguando na vida, coitado, no interior do Equador. Tá cheio de jogador aí que tá precisando. Porque na época, doutor, o senhor é mais novo que eu, assumiu da literatura esportiva aquelas manchetes da Gazeta Esportiva. Pepe renova com Santos em branco por mais 5 anos. Roberto Dias renova em branco com São Paulo por mais 4 anos. Ademir da Guia renova em branco o seu contrato mais 150 anos. Então... os caras não ganharam nada, porque o clube que punha assim, ó, quanto é que você vai receber? Eles que determinavam. E os jogadores não tinham liderança, entendeu? Então aceitavam. Isso aí acabou na literatura esportiva. O Castilho, o Pinheiro, e também lá no Fluminense, renovaram por 4 anos em branco. Ah, até a paciência, né, doutor? Exatamente. Milton, por isso é muito importante, tanto para CBF, federações, clubes, torcedores, entenderem esses pedidos dos atletas. Por quê? Historicamente, a gente vem massacrando o atleta profissional de futebol, apertando ele, sugando cada vez mais. Olha onde nós estamos, olha o gabarito, a qualidade técnica de todos esses atletas que você mencionou do passado e o ponto que aqui estamos. A gente está esvaziando o futebol. A longo prazo, pode ser pior ainda. Nós temos Copa do Mundo aqui em vista, temos um atleta assim, exponencial que pode resolver a Copa do Mundo se tiver inspirado. Todas as outras, nós tínhamos 3, 4 atletas desses. Os clubes precisam entender... Tinha 7, 8. Os clubes precisam entender que o atleta é seu patrimônio, é o atleta que
ajuda a lotar estádio, é o atleta que ajuda a ter prazer o patrocinador, é o atleta que faz aquele torcedor mirim aderir àquele clube. Então eles teriam que buscar um equilíbrio, não ficar só pensando em remover direitos, vamos sufocar os atletas. Chegar num ponto que o atleta não vai ter mais ânimo, ele vai escolher outra profissão, e aí nós vamos perdendo craques e craques e craques para outras profissões. E não pode acontecer isso com o futebol brasileiro. A gente precisa modernizar, mas nós estamos voltando no passado. Agora, o senhor está sentindo em Brasília deputados contra, entendeu? Como esse cidadão aí que o senhor citou, não precisa nem citar de novo, porque eu nunca ouvi falar dele. Tem o pessoal puxando a corda para o lado errado? Sim. Sim, é a famosa, como a gente diz, bancada da bola. Na verdade, eu não digo bancada da bola, porque eles não defendem o futebol na essência. Um equilíbrio entre clube, atleta, torcedor, finanças, receitas e impostos. Eles defendem clubes. Então, a gente chama de bancada do clube, tá? Bancada de interesses pessoais. Só que se você... E os atletas, infelizmente, não têm. É até um ponto que a gente está conversando. Pessoal, podia cada um de um estado começar a se candidatar daqui 4 anos, pensar nisso, para ter representatividade lá. Para toda vez que tem um projeto para mudar a lei de futebol, nós não temos que ficar correndo atrás desesperadamente um parlamentar que dê voz aos atletas. E todo mundo assiste futebol na televisão, ouve no rádio ou pela internet. E na hora de ouvir o atleta, todo mundo quer virar as costas. Por sorte, dessa vez, tem que se reclamar, os atletas não são unidos, vamos engoli-los e tudo mais. Por sorte, dessa vez, veja, toda essa paralisação, essa manifestação em todos os jogos, de todas as competições do país, eles organizam dentro de um grupo de WhatsApp, totalmente unidos, levam votação para seus outros atletas, vamos paralisar nesse? Vamos. Todo mundo concorda. Os atletas estão exercendo um processo democrático e não estão exercendo a favor deles o mesmo processo democrático. É sem palavras, né? Olha aqui, ó, eu vou defender o senhor aqui. O Edivalmir Massa, lá de Campinas, ele é pernambucano, ele é contador. Milton Neves, avise o doutor, tão esclarecido, que na vida está errado isso. Aliás, foi o Galvão Bueno, porque o Galvão Bueno tem muitos bordões que pegaram. Pode isso, Arnaldo, todo mundo. E Milton, avise o seu o juiz, o advogado, que não podemos correr atrás do prejuízo. O correto seria correr atrás do lucro. Mas, gente, é sentido figurado. Você toma um gol ou toma dois, você tem que correr atrás do prejuízo. É força de expressão. O Galvão Bueno, que eu mal conheço pessoalmente, estive com ele em 3 eventos publicitários, entendeu? Mas ele marcou época, como Luciano Duvalli, Walter Abrão e etc. Então ele consagrou isso. Agora tomamos 1-0, tomamos 2, agora tem que correr atrás do prejuízo. É prejuízo mesmo, 0-1, 0-2. Agora, ô Divalmir, eu gosto muito de você, mas nessa aí você foi muito radical. Ô doutor, então, para terminar, queria que o senhor, como advogado da causa, queria que, em nome dos jogadores, o senhor resumisse realmente na audiência rotativa do rádio, por favor, o que que se quer? O que que se quer e quem é que está contra os jogadores? Os empregadores, os clubes de futebol e a sua bancada representativa do parlamento estão contra os atletas. Eles entendem que para tirar os clubes das dívidas e prejuízos, tem que se tirar direito dos atletas. Os atletas, por sua vez, entendem que o clube precisa modernizar sua gestão, o prejuízo financeiro está ligado diretamente à má gestão interna do clube, não com relação aos salários dos atletas. Porque nenhum atleta aponta uma arma e fala: você vai me contratar por 3 anos e vai me pagar salário X. Ao contrário, eles são convidados, eles debatem. O objetivo dos atletas, toda e qualquer alteração na lei de esporte, ó, vem sendo atualizada para aumentar o poder de clubes, federações, e sempre retirando, suprimindo ou reduzindo direitos dos atletas, sem dar chance de serem ouvidos. Os objetivos dessa manifestação pontual é bem simples: ouvir os atletas profissionais de futebol em nome do processo democrático e não lhes retirar direitos trabalhistas já consagrados na Lei Pelé, sem dar chance de defesa aos atletas. Pontuo que essa manifestação é pacífica. O gesto de tapar a mão não tem ambição política, social ou ideológica. São direitos individuais de cada um. Então, eles não precisam nem estar representados por um sindicato ou uma federação de sindicatos. É um gesto individual que cada um, se quiser, faz. Se não quiser, não faz. Tá? Agora, o senhor citou, en passant, aí, o Fernando Praes, que é um cara, olha, maravilhoso. Foi um grande goleiro e um grande líder.
Mas nomine, por favor, os cinco jogadores mais radicais em prol da profissão de jogador de futebol. Cite cinco, por favor, os caras que mais estão do seu lado nessa sua luta, que é difícil. Olha, nós conversamos com o Lugano, ele passou toda a experiência que aconteceu no futebol uruguaio, deu até motivação para fomentar isso no grupo. O Diego do Flamengo está ajudando bastante. O Fred, já aposentado pelo Fluminense, foi o que iniciou o gesto. Ele teve a ideia e foi o primeiro jogo da rodada com o gesto mão na boca, porque se debatia, não querem nos ouvir. Então, naquele jogo de despedida, Maracanã lotado, foi onde foi a primeira partida com o gesto dos atletas. E daí se contagiou, contaminou o país inteiro. Todas as partidas estão ocorrendo isso. Cite só mais dois, por favor. Eu queria pontuar, meu, que não tem assim um líder específico, porque se tivermos um líder específico desta manifestação, amanhã ele vai poder ser perseguido, taxado, assim como no passado tinha o bom senso, ficaram em evidências aquela liderança. Tem um vídeo do treinador hoje, Rogério Ceni, falando muito bem sobre esse ponto, sobre o ponto dos treinadores também não serem ouvidos, tá? Então, na reunião com o senador, nós tivemos atletas de pontos: Vasco, Flamengo, Botafogo, Fluminense, América do Rio. Se a reunião for em São Paulo, vamos de São Paulo. Então, não tem um líder. Onde ocorrer esse tipo de reunião, eles estarão presentes, tenho certeza. Até porque eles que nos convocam para isso. É, a sua profissão, o senhor é um advogado. E parabéns pela luta, viu? Porque isso tem que ser mais divulgado, que ainda não pegou no freio a divulgação, não. Por isso que eu fiz questão de pedir à produção, ao Guilherme Simatti, que colocasse o senhor no ar hoje. Um ponto sobre isso, meu, é porque desde o primeiro jogo que eles iriam fazer essa manifestação, foi feito um comunicado para a equipe de transmissão. Todos os jogos, aliás, têm sido feito isso. E veja o tempo, a lacuna que demorou para eles informarem o motivo da manifestação dos atletas. O torcedor ficou, a princípio, sem nem entender, né? Sem dúvida. Doutor, muito obrigado. O senhor é muito claro, excelente advogado. E que o senhor vença por 10-0 essa briga aí, tá bom? Obrigado, Milton. Obrigado, Guilherme. Obrigado, Arrasto Cadeirantes, por permitir, por dar essa oportunidade, dar voz aos atletas profissionais de futebol. Eles no grupo ali vão tecer milhares e milhões de elogios a você, maior comunicador esportivo que nós temos. Merece um museu, tá? Um troféu em todos os lugares, das praças esportivas, por todo o que divulgou, porque tem que se propagar. O esporte é bom porque ele é propagado. Então, nossos agradecimentos, viu, meu? Muito obrigado, doutor, muito bom dia, ainda não, bom dia, 11h30, opa, já temos 2 horas de programa, um abraço para o senhor e parabéns pela luta. Obrigado, até logo, bom dia.